Aqui é a rua do Filó, Tinguazinho, Alchim, Nova Iguaçu. Hoje dia 5 de fevereiro de 2013. Olha o estado dessa rua. Como é que está após a chuva dessa semana toda. Lastimável. Aqui. A rua tá assim porque jogamos brita aqui, senão estaria pior. E se vocês aqui podem vir dar um alô aqui nessa rua aqui. A prefeitura não faz nada aqui, rapaz. Nada. Olha a quantidade de entulho jogado.